começar a fazer o corpinho do nosso ursinho. E nós vamos começar com aquela parte básica do amigurumi. 6 pontos baixos no anel mágico. Então, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Vamos fechar o nosso anel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na próxima carreira, nós vamos fazer 6 aumentos. Então, assim, em cada ponto de base, nós vamos fazer 2 pontos baixos. Então, ao todo, nós vamos ficar nessa volta aqui com 12 pontos. Então, é só fazer 2 pontos baixos em cada ponto de base. Carreira finalizada, fizemos um aumento em cada ponto de base, fechamos com 12. Agora, a gente vai começar a colocar pontos entre os aumentos. Nós vamos começar aqui com um ponto baixo e um aumento e repetir por toda a volta. Um ponto baixo e um aumento. E nós vamos manter essa mesma sequência de aumentos, de aumentar os pontos entre os aumentos, por mais algumas carreiras. Então, nessa primeira aqui, nós vamos fazer um ponto baixo entre os aumentos, na próxima, 2, depois 3, 4, 5, até a gente chegar 7 pontos baixos entre os aumentos. Então, a gente vai fazer carreiras sucessivas de aumentos até obtermos 7 pontos baixos entre os aumentos. Então, eu vou fazer todas as minhas carreiras e já volto para a gente continuar. Finalizadas todas as nossas carreiras de aumentos, e nós começamos aqui embaixo com um ponto baixo entre os aumentos, depois 2 pontos baixos entre os aumentos, depois 3, 4, 5, 6 e aqui por último 7 pontos baixos entre os aumentos, e ao todo aqui nós estamos com 54 pontos baixos. Agora nós vamos fazer 4 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 54 pontos baixos. Então, é só seguir fazendo 4 carreiras de pontos sobre pontos com 54 pontos baixos cada carreira. Carreiras finalizadas, fizemos 1, 2, 3, 4 carreiras de pontos sobre pontos com os nossos 54 pontos baixos. Agora, nós vamos trocar de cor. Então, eu vou fazer aqui 2 pontos baixíssimos para a gente poder trocar de cor. Então, primeiro ponto baixíssimo, segundo ponto baixíssimo. Agora é só a gente cortar o nosso fio. Vamos trocar aqui para a cor azul, a mesma cor que nós fizemos lá na manguinha. E nós vamos fazer essa primeira carreira aqui só pegando nas alcinhas de trás. Então, nós vamos fazer 54 pontos baixos, pegando somente na alcinha de trás. Então, eu emendei o ponto aqui, o fio, no primeiro ponto baixíssimo, fiz só na alcinha de trás, e no segundo ponto baixíssimo, só na alcinha de trás também. Nos outros pontos da carreira, a gente pega do mesmo jeito, só na alcinha de trás, e aí nós vamos fazer 54 pontos baixos, só pegando nessa alcinha de trás. Carreirinha finalizada, então fizemos aqui 54 pontos baixos, pegando só nas alcinhas de trás, aí ficou assim. E agora a gente vai fazer algumas carreiras de ponto sobre ponto. Ao todo são 5 carreirinhas, então nós vamos fazer aqui 5 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 54 pontos baixos. E aqui a gente já pega, ó, nas duas alcinhas do ponto normalmente. Então é só fazer ponto sobre ponto, né? No caso, 54 pontos baixos, por 5 carreiras seguidas. Carreirinhas finalizadas, fizemos então 5 carreiras de ponto sobre ponto. 1, 2, 3, 4, 5. E agora, a gente vai fazer diminuições. Então, a gente vai começar a diminuir aqui o nosso corpinho. Nós vamos fazer aqui 7 pontos baixos e uma diminuição. Então, aqui, 3, 4, 5, 6, 7 pontos baixos e uma diminuição. E aí, nós vamos repetir por toda a volta. 7 pontos baixos e uma diminuição. Carreirinha finalizada. Fizemos, então, 7 pontos baixos entre as diminuições. E ao todo aqui, nós fechamos com 48 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer 3 carreiras de pontos sobre pontos com esses nossos 48 pontos baixos. Então, é só fazer 3 carreiras
de ponto sobre ponto com 48 pontos baixos cada carreira. Feitas aqui as nossas três carreirinhas de pontos sobre pontos com os nossos 48 pontos baixos, e agora a gente vai reduzir de novo. Nós vamos fazer agora 6 pontos baixos e uma diminuição e repetir por toda a volta. Então, aqui, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos e uma diminuição. E aí, a gente vai repetir 6 pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. Finalizada aqui a nossa carreira de 6 pontos baixos entre as diminuições. E agora, a próxima carreira, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Então, ao todo aqui, serão 42 pontos baixos. É só fazer uma carreira de pontos sobre pontos com 42 pontos baixos. Carreira finalizada. Fizemos, então, pontos sobre pontos. E ao todo aqui, estamos com 42 pontos baixos. Vamos diminuir mais uma vez. Nós vamos fazer agora 5 pontos baixos e uma diminuição. 1, 2, 3, 4... 5 pontos baixos e uma diminuição. E aí, nós vamos repetir por toda a volta. 5 pontos baixos e uma diminuição. Carreirinha finalizada. Então, fizemos aqui 5 pontos baixos entre as diminuições. E fechamos ao todo aqui com 36 pontos baixos. E o nosso corpinho já tá ganhando forma. Nós vamos fazer agora duas carreiras de pontos sobre pontos com os nossos 36 pontos baixos. Então, é só fazer duas carreiras de pontos sobre pontos com 36 pontos baixos cada carreira. Carreiras finalizadas. Então, fizemos aqui as nossas duas carreirinhas de ponto sobre ponto com os nossos 36 pontos baixos. E nós vamos fazer aqui 4 pontos baixos e uma diminuição. 1, 2, 3... 4 pontos baixos e uma diminuição. E aí, no final dessa carreira aqui, nós vamos ficar com 30 pontos baixos. Então, é só repetir 4 pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. Carreirinha finalizada. Então, fizemos 4 pontos baixos entre as diminuições. E agora, vamos para as últimas carreirinhas aqui do corpinho, que são duas carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 30 pontos baixos. Então, nós vamos fazer aqui duas carreiras de ponto sobre ponto com 30 pontos baixos cada carreira. Carreirinhas finalizadas. Eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo, só para ficar certinho. E aí, nós vamos arrematar esse fio aqui, e depois nós vamos emendá-lo ali do outro lado pra gente já subir o capuz aqui no corpinho. Só que antes disso, nós vamos fazer esse detalhezinho aqui nessa parte de baixo. Então, nós vamos fazer um detalhe da mesma cor que a gente usou para fazer o detalhezinho lá na manga. E nós vamos fazer aqui também do mesmo jeito que a gente fez lá na manga. Nós vamos fazer aqui um ponto baixíssimo e uma corrente por toda a volta. Ó, então, eu vou prender aqui, vou fazer um ponto baixíssimo, uma corrente. No próximo ponto, um ponto baixíssimo, uma corrente. E assim eu vou fazendo por toda a volta, só para dar aquele detalhezinho de acabamento aqui nessa divisão, nessa troca de cores. Finalizado aqui o nosso detalhezinho, já arrematei o ponto aqui atrás e ficou assim o nosso corpinho. Agora, a gente já vai começar o capuz aqui na parte de cima, e a gente vai deixar para encher tudo depois. Se você já quiser encher, pode também, mas eu vou deixar para encher depois, porque fica mais fácil da gente trabalhar. Então, nós vamos começar o capuz aonde ele vai ficar na parte da frente. Então, a gente coloca ali a emenda para a parte de trás, e aí a gente começa um pouquinho mais pro ladinho assim, na parte da frente. Nós vamos pegar na alcinha da frente, porque depois a gente vai usar essa alcinha de dentro para poder costurar o pescoço. Então, nós vamos emendar o fio aqui e nós vamos fazer pontos altos. Nós vamos começar fazendo aqui 20 aumentos. Ó, então, eu fiz aqui eu fiz três correntinhas para simbolizar o primeiro ponto alto, depois mais um ponto alto. Lembrando de pegar só na alcinha da frente, tá? A gente deixa a alcinha de trás
para costurar depois. Então, aqui a gente vai fazer 20 aumentos de pontos altos, tá? Então, a gente dá uma laçada na agulha, prende na base, só na alcinha da frente e puxa de dois em dois. Puxa as duas primeiras alças, puxa as duas segundas alças. Então, a gente faz aí 20 aumentos. Feitos aqui os nossos 20 pontos altos, e aí essa parte aqui é a parte da frente, e aí a parte do capuzinho. Agora, nós vamos fazer, trabalhar com carreiras de ida e volta, e nós vamos fazer aqui ao todo 4 carreiras de ponto sobre ponto, ponto alto, tá? Então, aqui nós vamos fazer 2 correntes, vamos virar, e nós vamos fazer pontos sobre pontos por 4 carreiras seguidas. Então, é só fazer 4 carreirinhas de ponto sobre ponto com 40 pontos altos cada carreira. Então, feitos aqui as nossas 4 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 40 pontos altos. Na receita original, tem o buraquinho para colocar as orelhas. Só que aqui eu não vou fazer, eu vou subir o capuz reto, tá? Então, se você quiser fazer com os buraquinhos para deixar a orelhinha de fora, dá uma olhada no tutorial do ursinho feminino lá do canal Artes em Linha, tá? Mas aqui eu vou seguir reto fazendo o capuz fechadinho. Então, aqui nós vamos fazer mais 5 carreiras de pontos sobre pontos com os nossos 40 pontos altos, tá? Então, aqui a gente vai seguir, a gente já tinha feito 4, agora a gente vai fazer mais 5 para inteirar um total de 9 carreiras de ponto sobre ponto. Finalizadas aqui as nossas carreiras, e eu havia falado para a gente fazer 5 carreiras. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, e aí eu vi que ia ficar pequeno, então eu fiz mais 2 carreiras. Então, ao todo aqui, são 7 carreiras. Então, o que você vai fazer? Pausar o vídeo, você já tá com 5 prontas nesse momento, e aí fazer mais 2 carreiras. Depois que fizer mais 2 carreiras de ponto sobre ponto, o nosso capuz vai ficar assim. Essa aqui é a Hélida do futuro. Eu fiz esse capuzinho com esse tanto de... com 7 carreiras... mas ele acabou que fica pequeno, então é importante a gente aumentar mais a quantidade de carreiras retas. 3 carreiras para garantir, vai ficar bem legal e ele vai ficar bem mais soltinho aqui, vai dar para colocar. Então acrescenta além dessas 7, mais 3 carreiras para ficar 7, 8, 9, 10 carreiras de ponto sobre ponto para aumentar aqui o tamanho do nosso capuz. Agora a gente vai fazer uma carreira de diminuição para a gente poder fechar o nosso capuz aqui em cima. E eu vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, vou fazer mais um, 14 pontos altos. Então, eu vou começar aqui a carreira de diminuição com 14 pontos altos. Agora aqui nós vamos fazer 6 diminuições seguidas. Para fazer a diminuição, eu vou pegar aqui, vou fazer a metade do primeiro ponto alto, vou pegar no próximo ponto a metade do segundo ponto alto. Vou ficar com 3 alcinhas na agulha, puxo as 3 alcinhas de uma vez só. Então, eu vou pegar. Aí, essa é a primeira diminuição. A segunda diminuição, fiz a metade do primeiro ponto alto, vou pegar lá na base de novo a metade do segundo ponto alto. Sobro com 3 alcinhas na agulha, puxo as 3 de uma vez só. Segunda diminuição. E aí, a gente vai repetindo isso até inteirar 6 diminuições. Então, aqui, 3... a próxima, 4, a próxima, 5, e a última diminuição, que é a nossa sexta diminuição. E aí, aqui, fizemos 6 diminuições, a gente termina fazendo pontos altos, até chegar no final da carreira. Então, aqui, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e aqui o último ponto, 14. Pronto, diminuições feitas. Agora aqui, a gente só vai unir as duas partes assim, ó.
e costurar. Então, eu vou cortar o fio, vou deixar um pouquinho maior pra gente fazer essa costura. E eu vou costurar com agulha de tapeçaria. Se você quiser fazer pontos baixos, dá pra fazer também, tá? Mas eu vou costurar com agulha, que eu acho que fica mais escondidinho, mais delicadinho. Ó, então eu vou virar do avesso, ó, porque o nosso capuz tá assim. Então, eu vou virar ele ao contrário. Vou costurar aqui e depois a gente desvia. E aqui nós vamos unir ponta com ponta, tudo bonitinho. E nós vamos costurar. Bom, então, vamos unir aqui, ponto com ponto. E aqui eu vou fazer aquela costurinha simples mesmo. Só unindo os dois pontos por toda a volta. Então, já vou passar unindo as quatro correntinhas. As quatro correntinhas, ó, as quatro alcinhas dos dois pontos, das duas carreiras, e aí eu vou fazendo isso até o final. Prontinho, tudo costurado bonitinho, agora a gente só desvira e ajeita assim o nosso capuz, e aí ele vai ficar assim, todo bonitinho. E agora aqui, nós vamos colocar o enchimento no corpinho. Vamos fazer o bolsinho, e eu vou usar aquele tom de azul clarinho, e nós vamos começar aqui com 12 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 correntinhas. Vamos voltar fazendo 11 pontos baixos. Então, a gente começa fazendo na segunda correntinha e termina lá onde a gente começou com 10 pontos baixos, com 11 pontos baixos. Feito aqui os nossos 11 pontos baixos, agora nós vamos fazer mais duas carreiras de ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer uma corrente, vou virar, vou pegar aqui logo no primeiro ponto. Então, nós vamos fazer duas carreirinhas com 11 pontos baixos, cada uma delas. Finalizadas aqui as nossas duas carreirinhas com 11 pontos baixos cada carreira. E agora, a gente vai fazer diminuições na próxima carreira. Então, eu fiz uma corrente, vou virar, vou fazer uma diminuição. Então, eu vou pular aqui o primeiro ponto. Ao invés de eu fazer nesse, eu vou fazer no próximo. Isso aqui já vai contar como primeira diminuição. Nós vamos fazer aqui 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7 pontos baixos. Aí, aqui vem o pulo do gato pra gente fazer uma diminuição aqui e não ficar buraco, ó. Eu vou pegar no primeiro ponto, lá no segundo ponto, fiquei com 3 alcinhas na agulha e faço uma diminuição. Se a gente pular um ponto, vai ficar buraco, tá? Então, aqui, uma corrente, virei. Agora, nós vamos fazer mais uma diminuição. Aqui, agora, basta a gente pular um ponto. No início da carreira, a gente pula um ponto e no final, a gente termina a carreira fazendo essa diminuição que eu mostrei pra vocês. Então, aqui a gente vai fazer 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Então, aqui no final da carreira, vou pegar o primeiro ponto, vou pegar lá no segundo ponto, fiquei com 3 alcinhas e fecho as 3 juntas. Mais uma diminuição, então, uma corrente, vou virar, vou pular o primeiro ponto. Então, fiz a diminuição no início da carreira. Vou fazer 3 pontos baixos. 1, 2, 3 pontos baixos. E aqui, a última diminuição. Então, nós fechamos essa carreira aqui com 5 pontos baixos. Agora, a gente vai contornar. Então, a gente vai dar a volta com pontos baixos. Se você quiser fazer esse contorno com outra cor, você pode também, tá? Mas eu quero que ele fique bem discretinho, vou fazer da mesma cor. Então, é só contornar com pontos baixos. Depois que contornar, é só arrematar e cortar o fio, deixando o suficiente pra gente costurar. Finalizada aqui a nossa pecinha, fiz um ponto baixíssimo, contornei toda a peça, um ponto baixíssimo, e a nossa pecinha, o nosso bolsinho ficou assim, deixei o fio longo para poder costurar. Vamos iniciar aqui a cabeça do nosso ursinho, e eu comecei aqui com 6 pontos baixos no anel mágico, depois eu fiz 6 aumentos, começamos a colocar pontos entre os aumentos.
Então, fizemos um ponto baixo entre os aumentos, depois 2, 3, 4 e por último aqui, eu fiz 5 pontos baixos entre os aumentos. Ó, aqui está um aumento, 1, 2, 3, 4, 5 e mais um aumento. Ao todo aqui, nós fechamos com 42 pontos baixos. E agora aqui nós vamos fazer uma carreira de pontos sobre pontos. Então, 42 pontos baixos por toda a volta. Então, pausa o vídeo, faz esses aumentos até chegar em 5 pontos baixos e um aumento, depois faz uma carreira de ponto sobre ponto com 42 pontos baixos. Carreirinha finalizada. Então, fizemos aqui os 42 pontos baixos por toda a volta. E agora, nós vamos fazer uma carreira de aumentos. Nós vamos fazer 6 pontos baixos e um aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos e um aumento. Aí, a gente vai repetir por toda a volta e nós vamos fechar com 48. E aí, nós vamos fazer mais uma carreira de ponto sobre ponto com 48 pontos baixos. Então, aqui nós vamos fazer duas carreiras. Essa com 6 pontos baixos e um aumento, até o final, fechar com 48. E mais uma de ponto sobre ponto com 48 pontos baixos. Carreiras finalizadas. Então, fizemos 6 pontos baixos entre os aumentos, fechamos com 48 e uma carreira de 48 pontos baixos. Agora, a gente vai continuar aumentando. Nós vamos fazer 7 pontos baixos e um aumento nessa primeira carreira. Então, aqui, 3, 4, 5, 6, 7 pontos baixos e um aumento. Então, nessa primeira, 7 pontos baixos e um aumento, repetir por toda a volta, nós vamos fechar com 54. Depois, a gente vai fazer mais uma carreira de aumentos também, com 8 pontos baixos e um aumento. Então, são duas carreiras de aumento. Essa daqui com 7 pontos baixos e um aumento, e mais uma com 8 pontos baixos entre os aumentos. Carreiras finalizadas, fizemos aqui uma carreira com 7 pontos baixos entre os aumentos e mais uma com 8 pontos baixos entre os aumentos. Então, essa daqui nós fechamos ao todo com 60 pontos baixos. E agora, nós vamos fazer algumas carreiras retas. Ao todo, serão 8 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 60 pontos baixos. Então, é só seguir fazendo 8 carreiras de ponto sobre ponto com 60 pontos baixos cada carreira. Carreiras finalizadas. Então, fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras de ponto sobre pontos com os nossos 60 pontos baixos. Do lado de cá, eu já acrescentei os olhinhos e eu coloquei esses olhinhos entre as carreiras 15 e 16 com 7 pontos baixos de distância. Esses olhinhos que eu tô usando aqui são olhinhos achatados, ó, número 12, com aquelas bolinhas brancas. São os olhinhos com patinhas, né, ou olhinhos pintadinhos de branco. Ah, então você encontra aí nas lojas de armarinho para poder comprar. Ou você pode usar também aquele olho redondinho, todo pretinho, tradicional. Então, entre as carreiras 15 e 16, com 7 pontos baixos de distância. Agora, é só colocar aqui a nossa travinha de segurança. Então, travinhas colocadas. Agora, a gente precisa ajeitar aqui. Geralmente, eu uso alicate, porque esses dois pinguins, eles têm que ficar pro mesmo lado. Porque esses pinguins, eles são como se fossem o reflexo da luz. Então, a luz tá batendo do mesmo lado, então, eles precisam estar certinhos os dois pro mesmo ladinho. Então, se você usar, toma cuidado com isso. Ó, tá vendo? Então, os dois aqui estão pro mesmo lado, então, a luz tá batendo de cá. Então, é isso. Agora, a gente vai continuar fazendo as nossas carreiras aqui. E agora, aqui, é só carreira de diminuição, tá? Então, aqui, são carreiras sucessivas de diminuições. Nós vamos começar com 8 pontos baixos e uma diminuição. Então, aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos baixos e uma diminuição. Repetir por toda a volta. Na próxima, 7 entre as diminuições, depois 6, 5, até chegar em 4 pontos baixos entre as diminuições. E aí, então, eu vou fazer todas. Essa aqui com 8, depois 7, 6, 5 e 4. E aí, ao todo, nós vamos fechar com 30 pontos baixos. Finalizadas aqui todas as nossas carreirinhas de diminuições. Então, nós começamos aqui
com 8 pontos baixos e uma diminuição, depois 7, 6, 5, 4. Ao todo, ficamos com 30 pontos baixos, que é a mesma quantidade de pontos que a gente tem lá no corpo. Agora, vamos cortar o fio. Vamos deixar um pouquinho para poder costurar. A gente pode colocar o enchimento e nós vamos fazer agora o focinho. Vamos agora fazer o focinho. O focinho eu vou fazer da mesma cor da sola. E nós vamos começar aqui com 6 pontos baixos no anel mágico e na próxima carreira com 6 aumentos. Feitos aqui os nossos 6 pontos baixos no anel mágico, depois 6 aumentos, fechamos com 12. Agora nós vamos fazer. Nós vamos começar a carreira com um ponto baixo e nós vamos fazer seguidos 3 aumentos. Então aqui o primeiro aumento, no próximo o segundo aumento, mais um, o terceiro aumento. Então, fizemos aqui 3 aumentos seguidos. Agora, vamos fazer 3 pontos baixos. 1, 2, 3. E agora aqui, mais 3 aumentos seguidos. Primeiro aumento, segundo aumento. Tem um nozinho aqui no fio. E, por último aqui, o terceiro aumento. Para finalizar a carreira, nós vamos fazer 2 pontos baixos. Então, vamos só recapitular o que nós fizemos. Nós começamos com um ponto baixo, fizemos 3 aumentos, depois 3 pontos baixos, 3 aumentos, e aqui, por último, 2 pontos baixos para finalizar a carreira. Próxima carreira, nós vamos começar com um ponto baixo. Vamos fazer um aumento e um ponto baixo 3 vezes. Então, aqui, um aumento, um ponto baixo, novamente, um aumento, que esse aqui é o nosso segundo aumento, um ponto baixo, e depois o terceiro aumento e o último ponto baixo. Então, fizemos um aumento e um ponto baixo 3 vezes. Vamos fazer agora 3 pontos baixos. 1, 2, 3 pontos baixos. E aqui nós vamos fazer um aumento e um ponto baixo e repetir 3 vezes. Então, o primeiro aumento, um ponto baixo. Segundo aumento, um ponto baixo. Terceiro aumento, um ponto baixo. Então, um aumento e um ponto baixo 3 vezes. E agora, para finalizar a carreira, vamos fazer 2 pontos baixos. Então, nós fizemos aqui. Começamos a nossa carreira com um ponto baixo, fizemos um aumento e um ponto baixo 3 vezes, 3 pontos baixos, um aumento e um ponto baixo 3 vezes. E, para finalizar, fizemos 2 pontos baixos aqui no final. Fechamos essa nossa carreira aqui com 24 pontos baixos. Vamos para a próxima. Na próxima, nós vamos começar novamente com um ponto baixo, vamos fazer um aumento e 2 pontos baixos 3 vezes. Então, aqui, um aumento, 2 pontos baixos. Um aumento, e aqui, 2 pontos baixos. Um aumento, e 2 pontos baixos. Então, fizemos um aumento e um ponto baixo 3 vezes. Agora, a gente faz 3 pontos baixos seguidos. Então, 2, 3. E agora, a gente vai repetir. Um aumento e 2 pontos baixos 3 vezes. Então, aqui, um aumento, 2 pontos baixos. Segundo aumento, 2 pontos baixos. Terceiro aumento, 2 pontos baixos. E agora, para finalizar a carreira, mais 2 pontos baixos. No final dessa carreira aqui, nós ficamos com 30 pontos baixos. Então, agora aqui, nós vamos fazer 2 carreiras de ponto sobre ponto com os nossos 30 pontos baixos. Então, é só fazer 2 carreirinhas de ponto sobre ponto com 30 pontos baixos cada carreira. Feitas aqui as nossas 2 carreiras de ponto sobre ponto, com os nossos 30 pontos baixos, e o nosso focinho tá pronto. Agora, a gente só vai cortar aqui, vamos deixar um fio um pouquinho mais longo pra gente poder costurar depois. Eu já tinha feito aqui também um ponto baixíssimo, só pra finalizar a peça. Agora, aqui é só
dar aquele nozinho. Alfinetei aqui as orelhinhas, ó, e eu coloquei elas mais ou menos nessa carreira central aqui, na segunda, terceira carreira a partir do centro. E aqui é importante a gente medir aqui, ó, a quantidade de... a distância, né, entre o olhinho e a orelha e certificar que elas estão iguaizinhas dos dois lados, tá? Se quiser contar a quantidade de ponto também, é importante para não ficar torto. E aqui, como que nós vamos costurar? Nós vamos costurar os dois ladinhos de uma vez só. Nós já vamos passar por baixo da cabeça. E aqui a gente já passa de um lado pro outro da orelhinha, pegando as quatro alcinhas de uma vez só. E agora a gente volta pegando por baixo da orelha, já pegando o pontinho do corpo. Então, a gente vai repetindo isso em todos os pontos da orelhinha até a gente finalizar. Ó, aí a próxima nós vamos pegar de um lado pro outro, atravessando de um lado pro outro. E aí a gente volta pegando por dentro do ponto da cabeça. Ó, e aí a gente faz isso nessa orelhinha inteira e na outra também. Orelhinhas costuradas e ficaram assim, todas bonitinhas e fofinhas. Agora nós vamos colocar o nosso focinho. E aí, o nariz aqui que eu vou pôr no nosso focinho, eu vou pôr um nariz com trava, que é esse narizinho aqui. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o número desse focinho, tá? Então, ele é tipo um focinhozinho de urso mesmo, tem os furadinhos ali, tem relevo. E ele é com trava, tá? Então, eu vou encaixar ele aqui no nosso, na nossa pecinha. Eu medi aqui bem no meio da nossa pecinha e eu coloquei aqui entre a carreirinha, uma, duas, três, entre a terceira e a quarta carreira, ó, e aí ele vai ficar assim. Agora é só a gente colocar a trava. Agora a gente vai posicionar o nosso, a nossa pecinha aqui e é importante que fique nessa carreirinha aqui abaixo dos olhos, tá? Então a gente alfineta, então é só a gente costurar em volta. Então, aqui, eu delimitei as laterais, delimitei a parte de cima e delimitei a parte de baixo, ó, pra ele ficar gordinho assim. Então, agora aqui, é só a gente costurar sem tirar nenhum milímetro dessa marcação que nós fizemos, pra ele ficar, assim, super certinho, super bonitinho. E antes da gente finalizar a nossa costura, a gente coloca enchimento. Então, aqui também não tem segredo, não. Você pega uma vez na peça e uma vez na cabeça do nosso ursinho. Uma vez na peça, uma vez na cabeça do nosso ursinho. Eu já faço as duas coisas de uma vez só, já passo na peça, já pego lá embaixo do ponto da cabeça, pra economizar tempo e aí ficar mais prático também. Então, a gente vai fazendo isso por toda a volta. Quando estiver acabando, a gente coloca enchimento pra poder completar e o focinho ficar cheio. Finalizado aqui a costura do nosso focinho, e aí ficou assim, ó, bem costuradinho em volta, o narizinho ficou aqui, e agora a gente só dá uma ajeitada aqui, e agora a gente só borda aqui a boquinha. Vou usar aqui um fiozinho marrom. Esse aqui que eu peguei é o brigadeiro, mas você pode usar qualquer pedacinho de marrom que você tiver disponível por aí. E aqui, vou pegar na segunda carreira, acima dos olhinhos. E vou trazer dois pontos depois dos olhinhos na carreira de baixo. Aqui eu peguei na carreira de cima, aqui eu vou pegar na carreira de baixo. Do outro lado vai ser do mesmo jeito. Vou pegar aqui. Lembrando de estarem na mesma carreirinha aqui, ó. E aqui, duas carreiras, depois dos olhos, pegando ali na carreirinha de baixo. E agora, eu saio lá onde a gente entrou.
E aí ficam assim as nossas sobrancelhas. Agora é só a gente cortar, a gente dá um nozinho aqui e arrematar o fio. Rostinho finalizado, ficou muito fofucho. Eu adorei, achei que ficou super delicadinho. E agora a gente vai prender o rostinho no corpinho. Então, basicamente aqui não tem muito segredo não. A gente vai abaixar aqui o capuz, a gente vai encaixar aqui a cabeça no corpo e costurar em volta, tá? Então, eu não vou nem mostrar porque é muito simples, é só a gente encaixar, tem a mesma quantidade de ponto. Então, é só a gente ir pegando os mesmos pontos, tá? Do lado de cá, onde a gente fez o capuz, a gente deixou um alcinha livre, ó, pra gente poder costurar. Então, só encaixar as duas partes e costurar em volta pra ficar tudo grudadinho. Cabeça costurada, e aí ficou assim. Agora, a gente vai colocar os bolsinhos aqui, ó, na parte da frente. E o bolsinho também é bem simplesinho, a gente só coloca aqui. Eu vou costurar essa partezinha aqui do bolsinho na parte de cima e na parte de baixo. E vou deixar as laterais abertas, né, que seria onde daria pra colocar os bracinhos, né, teoricamente. Então, aqui, só alguns pontinhos aqui na parte de cima e eu vou fazer uma costurinha assim pra ficar mais disfarçadinha, sabe? Aqueles pontinhos que a gente pega por cima da peça, ó, assim, pra ficar bem escondidinho. Então, é só fazer isso nessa parte aqui de cima e lá na parte de baixo. E aí, as laterais vão ficar abertinhas e bem fofinhas. Prontinho, ficou assim, deixei ela abertinha aqui nas laterais. E agora a gente vai colocar os bracinhos. Os bracinhos eu vou colocar de uma forma articulada, mas só com a linha mesmo, pra ficar bem certinho. Então, nós vamos encaixar o bracinho aqui do lado. Primeiro eu vou fazer assim, eu vou colocar esse capuzinho aqui, vou inserir o fio ali na parte de trás e vou sair com o fio do lado de cá. Vou ver certinho, vou colocar a emenda pra trás do bracinho, ó, e vou ver certinho aqui aonde o bracinho vai ficar. Ele tem que ficar aqui na lateral, mais ou menos na mesma direção da orelha. Então, aqui, eu vou sair no bracinho, mais ou menos aqui nessa mesma direção. Agora, eu vou centralizar bem aqui esse fio e nós vamos ter que passar a nossa agulha de um lado pro outro com o fio retinho lá pro outro lado. É importante que precisa ser bem certinho, bem retinho. A gente coloca o bracinho aqui e aí a gente leva lá pro outro lado, bem certinho pra gente colocar no braço. Então, vamos contar aqui, uma, duas, três, na quarta carreira. Uma, duas, três, na quarta carreira, tá certinho. Vou jogar ali mais pro meio um pouquinho, ó, assim. E agora aqui nós vamos fazer a mesma coisa, vamos pegar a emenda, colocar ali pra trás. E aqui a gente vai colocar bem a parte do meio, pra ficar bem certinho o nosso outro bracinho. Ó, tá vendo? Mas a ideia é a gente passar retinho assim, de um lado pro outro. Eu vou levantar a câmera um pouquinho pra ficar melhor. A ideia é a gente passar a agulha de um lado pro outro, tá vendo? E aí a gente vai puxar o nosso fio. Vou pegar no pontinho de baixo e vou atravessar de novo de um lado pro outro. Bracinhos colocados, ó, e aqui eles ficam se movendo, ó, eles ficam articulados. E agora aqui, o que que a gente faz? A gente sai naquele nosso primeiro fio, aonde a gente começou, ó, ali atrás. E agora é só dar um nozinho
e esconder o fio. Prontinho, bracinhos colocados, aí dá pra gente puxar o moletomzinho assim em cima do bracinho pra dar uma disfarçada ali, ficar como se fosse o ombrinho, e ficou assim. Agora a gente faz a mesma coisa com as perninhas. Vou colocar o bracinho aqui pra frente, os bracinhos pra frente. Eu usei o mesmo tom que eu usei na pele, entrei aqui na parte de trás, ó. E ó, a perninha, a gente vai colocar ela de ladinho assim, pra que ele fique sentadinho. Então, a gente encontra aqui ó, um meio termo, a gente coloca ele sentadinho assim e coloca a perninha certinho pra gente poder começar. Eu vou ter que alfinetar isso aqui, senão ele vai sair do rumo. E aí, vai ficar feio. E eu só tenho alfinete pequeno aqui. Ó, ele vai ficar mais ou menos assim. Vou colocar de ladinho, que dá pra gente ver tudo. Ó, assim. Aí, eu vou pegar aqui do ladinho. Na primeira, segunda, terceira, quarta... Entre a quarta e a quinta carreira. E aí, eu vou fazer a mesma coisa pro outro lado. Ó, vou pegar aqui no pontinho de trás, de baixo, aliás. E aí, eu vou passar a minha agulha reta pro outro lado. Ó, pra ela sair aqui do outro lado, pra eu conseguir colocar a outra perninha igualzinha. Vou colocar uma etiquetinha da minha marca aqui, bem na frente do bolsinho. Essas etiquetas aqui são lá da LM Artesanato. Eu vou deixar o arroba dela aqui na descrição também, junto com a lista de materiais. E assim, são etiquetinhas super práticas e super bonitinhas. E ela vende também vários outros acessórios para amigurumi. Então, vale a pena dar uma olhada no perfil dela e entrar em contato também para fazer o orçamento das suas etiquetas, porque deixa, assim, muito profissional o trabalho. Quando tem uma etiquetinha assim, fica muito profissional. Eu, particularmente, adoro. Aí, ele vai ficar aqui. Já funciona como uma logomarca e já funciona como um enfeitinho do bolso também. Eu resolvi fazer um pomponzinho pra colocar no moletom, pra pendurar ali na parte da frente, embaixo do capuz, do nosso ursinho antes de finalizar. Então, eu vou fazer com esse fio mesmo, balloon, que ele é bem fofinho e vai dar pra gente fazer o nosso pompom. Então, eu fiz assim, eu peguei um pedaço de fio, eu fiz na mão mesmo, tá? Mas se você tiver um fazedor de pompom, fique à vontade. Eu rodei aqui no dedo 35 vezes, ó, vocês viram que eu cortei um pedacinho, já passei aqui pra ficar mais fácil, e aí eu passei aqui 35 voltas. E eu até já perdi as contas aqui, deixa eu fazer de novo. Ó, então aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 voltas. Agora a gente faz o que aqui? Muito simples o processo de fazer o pompom. A gente corta aqui e agora aqui eu vou trazer esse fio que a gente tinha colocado no dedo antes. E aqui, se você tiver uma pessoa pra te ajudar, mais fácil, a pessoa dá um nozinho aqui. Mas, como eu não tenho ninguém aqui pra me ajudar, ó, a gente vai dar um nozinho aqui, sozinha mesmo. E aí, a gente tira esse negocinho aqui do dedo, bem tranquilo, ele vai ficar assim. Parece que vai dar errado, mas não vai, ó. E aí, a gente dá o nozinho ali bem apertadinho, dá outro nozinho... E aí, se você quiser reforçar, vira e dá um nozinho também pro outro lado. Assim, um. E aí, mais um. Agora, nós vamos cortar o nosso pompom. Ó, então ele vai ficar assim. Aí, agora aqui a gente corta um lado. Todos os nossos fiozinhos, ó. Assim, e aí do outro lado também, todos os nossos fiozinhos a gente corta
aqui do outro lado. Ó, e aí a gente vai cortando até não sobrar nenhuma alcinha mais. Cortou? Agora vem a mágica. A gente sacode assim, ó. Pode sacudir sem dó, segurando naquelas alcinhas. E agora aqui você vai cortar. E aí você vai cortando as pontinhas até arredondar, até a gente chegar nesse tamanho aqui. Tá vendo a diferença? Olha o tanto que eu cortei. Então é isso. Agora o serviço é cortar. E daí não tem segredo não. Vai fazer uma sujeirinha. Mas aí você vai cortando, ó. Vai cortando aqui as laterais. E depois você vai cortando aqui a parte de cima. E aí vai arredondando ele, deixando ele bonitinho. Até ele ficar pequenininho e agradável, tá? Aqui não tem muito segredo, não. E é só não cortar demais, não deixar assim muito curto, que vai dar tudo certo. Ó, e aí a gente vai cortando, meio que aparando aqui esses pontinhos a mais, por toda a volta, e deixando ele redondinho. Então, eu vou cortar aqui, vou organizar o meu, deixar o meu redondinho bonitinho, e venho aqui pra gente pendurar e colocar lá no nosso moletom. Uma grande sujeirinha feita ali, mas nós temos dois pomponzinhos super bonitinhos e fofinhos e nós vamos pendurá-los agora ali no nosso moletom para ficar super charmoso. E aqui, antes de finalizar, eu vou fazer um detalhezinho no moletom pra gente colocar aqui os nossos pompons, um de cada lado. Então eu vou pegar aqui, ó, bem na basezinha ali do nosso moletom, vou prender o fio. E nós vamos fazer aqui algumas correntinhas. Nossa, que difícil prender o fio aqui. E eu só tive essa ideia agora, que senão dava pra gente ter feito isso antes, né? Oh, meu Deus. Mas enfim, bora lá. Vamos na fé que vai dar certo. Ó, então vamos fazer aqui algumas correntinhas. Eu não vou fazer muita, não. Fiz 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. 8 com pompom, eu acho que 8 correntinhas. Vou fazer 9, porque a gente volta fazendo pontos baixos. Ó, então a gente volta fazendo aqui 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai ficando mais difícil de fazer, mas vamos na fé que vai dar certo. 7. E ali por último, 8 pontos baixos. E aí a gente arremata tudo ali com agulha de tapeçaria. Ó, então vou deixar o fiozinho ali, a gente puxa aqui, ó, e aí ele vai ficar uma, como se fosse uma tirinha assim, ó, pra baixo. E aqui, no final, que a gente vai pendurar o pompom. Do outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa. Vamos prender e vamos fazer 9 correntinhas. Depois, voltar com 8 pontos baixos. E arrematar. Então, eu vou fazer do outro lado também, vou arrematar e depois volto pra gente prender o pompom juntas. Finalizei aqui as duas tirinhas, já arrematei tudo com a agulha de tapeçaria, joguei tudo pra dentro e arrematei o fio. Agora a gente vai prender os pompons na pontinha de cada uma. Então aqui a gente não tem muito segredo não, a gente coloca, vamos puxar aqui um fiozinho do pompom, ó, e aí a gente vai amarrar mesmo, a gente vai dar um nozinho aqui na ponta. Ó, um nozinho, mais um nozinho, e aí ele vai ficar assim, ó, na pontinha. Vou dar um terceiro nó só pra garantir, né, porque o seguro morreu de velho. E aqui a gente corta as alcinhas do tamanho do pompom, ó, e aí ela fica disfarçadinha no meio do pompom. Do outro lado a gente faz a mesma coisa, vamos passar aqui por essa partezinha. Aí a gente vai puxar. Vamos pegar outra perninha do pompom, vamos dar um nozinho, ó. Um nozinho aqui. Mais um nozinho. Um terceiro nozinho.
E agora aqui a gente corta as partes. Eu tô vendo que tem uma partezinha ali que tá maior também. Ó, a gente corta do tamanho do nosso pompom. Vou cortar até essas outras aqui que tinha ficado. E aí ficou assim. Os dois pomponzinhos. Eu achei que ficou muito bonitinho, muito fofucho. Ó, dá pra gente cruzar eles aqui pra ficar pertinho. Ou dá pra gente deixar penduradinho assim. E é isso! Agora sim tá pronto o nosso ursinho fofucho de patinhas articuladas. E ficou muito fofo, né? Um rabinho aqui, um capuz todo bonitinho. Ai, meu Deus, que gracinha. Tá muito fofinho. Você gostou de executar o nosso ursinho? Ficou um luxo, né? Muito lindinho, muito fofinho. Eu também adorei fazer. Achei super legal essa técnica de fazer essa articulação sem usar os pinos. E não esquece de conferir a versão feminina lá no canal da Dani Vitor. Vou deixar o link do vídeo aqui embaixo. E é isso. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você quiser que eu veja o seu trabalho, me marca lá no Instagram. Marca a Dani também, ela vai adorar ver o trabalho de vocês. E mais uma vez, obrigada por fazer parte dessa família linda que é a família Manita. Não esquece de curtir o vídeo. E a gente se vê na próxima aula com mais um amigurumi fofo. Tchau, crocheteiras e crocheteiros também.